O Olé Brasil é uma nova proposta do futebol brasileiro, um clube empresa que tem como objetivo principal a formação e negociação de atletas de alta performance. O intercâmbio é uma proposta muito legal do Olé. Nós estamos querendo trazer para o Brasil, o país do futebol, né, com uma estrutura maravilhosa, os meninos do mundo todo, para que eles aperfeiçoem o futebol, que eles tenham ações de cidadania, cultura, que eles conheçam a cultura brasileira. Então é um conceito bem abrangente, que vai muito além do futebol. Com base nisso, nós fizemos uma grande parceria com uma grande escola do Brasil, que é o COC, para que todos os nossos atletas, tanto da base quanto os intercambiários, estudem, né, no período da manhã, e no período da tarde, sim, eles vão treinar futebol. A marca Olé Brasil busca transmitir globalização, é o futebol brasileiro globalizado. Através do futebol, esses meninos vão se transformar em potenciais médicos, administradores de empresas, técnicos, e todos eles falando o idioma nosso, falando a língua do Brasil, né, o português. Beleza! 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 Beleza. Kazakhstan! E esses meninos, quando retornarem para o seu país de origem, eles serão são agentes transformadores, eles serão embaixadores mirins do Brasil. Chave é o planejamento. A gente tem um planejamento para 6 meses, né? Dentro desses 6 meses eles têm um período de avaliação para que a gente possa dar uma continuidade nos 6 meses seguintes. Acho que a adaptação deles está sendo bem mais rápida do que a gente esperava, até porque creio que eles já vinham estudando o nosso futebol há um pouquinho de tempo, a nossa cultura. Já faz, né, um mês que eles estão com a gente e ficou nítido a melhora deles dia a dia. Прекрасные условия, Olé Brasil. Поэтому у ребят глаза горят, они хотят научиться. И очень сильное желание научиться в футбол играть. Thank you.